Quando os portugueses, em busca do lendário Preste João, chegam às terras do Congo, não descobrem um território vazio, não encontram uma terra a civilizar. Encontram um reino, um mundo já estruturado, uma ordem já estabelecida. E no centro dessa ordem, um soberano, Zinga Nkuo, aquele que se tornará João I do Congo. Diante deles está um monarca poderoso, herdeiro de uma civilização antiga, organizada, coerente, capaz de governar um estado que para sua época já pode ser considerado moderno. Mbanza Congo, capital real, coração político, centro espiritual. Uma cidade cuja organização, densidade, simbologia recordam aos europeus as suas próprias capitais. Será rebatizada São Salvador, mas aquilo que ela representa já existe. Muito rapidamente surgem paralelos nas crenças Zambi Ampungu, o Deus Supremo, nos ritos, o batismo, não como uma imposição estrangeira, mas como uma correspondência, uma ressonância. Depois chega o tempo da transição. Com a morte de Nzinga Nkuo, o reino vacila. Eclode uma guerra de sucessão, e desse tumulto surge uma figura, Vemba Nzinga. Ele torna-se Mani Congo, e com ele o Congo muda de escala. Estratega, diplomata, visionário, um homem à frente do seu tempo, um precursor daquilo que mais tarde será chamado Realpolitik. Sob o seu reinado, o Congo afirma-se, não é tolerado, não é anexado, é reconhecido como um Estado, como uma potência, como uma monarquia de igual dignidade às grandes coroas europeias. Os seus símbolos heráldicos entram nos arquivos do mundo. Vemba Nzinga, a quem a história por vezes chamará o Constantino africano, deixa um legado escrito excepcional. As suas cartas falam por ele. 1514, 1517, 1526. Visões, projetos. Ele não governa apenas, ele projeta, ele imagina, ele constrói. Quer transformar São Tomé num centro de saber, em universidades. Quer navios, quer dominar as rotas, quer o futuro. Em 1526, ele escreve, insiste, alerta. Os traficantes de escravos já não devem entrar no Congo. Vemba Nzinga é um rei, mas também um erudito. Ele lê, ele estuda, domina o português, o latim e o kikongo. Alguns missionários reconhecem, ele conhece os seus textos melhor do que eles. Sob a sua influência, o Congo irradia cobre, marfim, prata, ráfia, objetos que chegam às grandes cortes europeias, até Florença, até a corte dos Médici. O Olifante de 1518 permanece como testemunha silenciosa. Os navios partem, carregados com as riquezas do Congo, e regressam com tecidos da Pérsia, panos finos, rendas inglesas, joias, porcelana. Um mundo circula, um mundo troca.
Há mais de 5 séculos nasceu uma mistura cultural. Sim, ela também carrega a memória da violência. Mas antes da ruptura, antes da fratura, houve um tempo de equilíbrio, um tempo de reconhecimento, um tempo em que os mundos se encontravam de igual para igual. O que é meu é teu. Hear the call through the silence. We stand tall. Power, power, and glory. The Congo lives eternally. Rise in memory. A throne that shaped history. In the silence, it remains. Congo remembers. The silence, the circle remembers. In the fire, the kingdom rises. Before the ocean spoke in chains, there was a throne, there was a name. Congo rising vast and wise, a crown beneath ancestral skies. Power and glory, the Congo lives in memory. Fire and spirit, a kingdom no time can bury. Letters written across the seas, a king who dreamed of destiny, not of chains, but of the mind. Before the ocean spoke in chains, there was a throne, there was a name. Congo rising vast and wise, a crown beneath ancestral skies. Power and glory, lives in memory. Fire and spirit, a kingdom no time can bury. Letters written across the seas, a king who dreamed of destiny, not of chains, but of the mind. A future shaped, a world defined. And we hear the call through the silence. We stand tall. Power, power and glory. The Congo lives eternally. Rise in memory, a throne that shaped history. In the silence, the circle remembers. In the fire, the empire rises. Before the ocean spoke in chains, there was a throne, there was a name.
Congo rising, vast and wise, a crown beneath ancestral skies. Power and glory, the Congo lives in memory, fire and spirit.